Cuidado, nega, tu é doida. Faz isso não, viu? Caí. Mas não faça isso mais não. Vou dizer a sua mãe, viu? Por quê? Porque não pode fazer isso, tá doida, é? Quer morrer? Se tu bater sua cabeça, hein, Léo? Morria. Assim não, Luíde, assim machuca. É, não é diferente, né? Empurra forte, né? Agora sim. Tá bom, ó. Vai bater aqui, ó. Vai bater aqui, ó. Tá bom, para. Aqui. Para, tá bom. Porque o papai me chama vicinha. Deixa eu gravar, Léa. Não, deixa que eu gravo. Deixa eu gravar tu. Não, deixa que eu gravo. Cadê? Deixa eu meter o laser. Onde é que ele monta o laser? Para ligar o laser, não. Liga o laser para meter ali? Não. Ali, naquela parede. Papai. Tem. Deixa eu só fazer uma coisa com o laser. Não. Por quê? Não, papai, a gente só quer ver. Nada disso. Onde é que solta o laser? Não, você já sabe. Sei não. Sabe sim. Sei não. Onde é que aqui.